Aí galera, bom dia. Hoje é quarta-feira. Estamos aqui fazendo uma fogueirinha aqui de manhã, antes de trabalhar. Esquentar porque tá muito frio também, né galera? É isso daí. Aí, a coleguinha aí, ó. Coleguinha do plantio. E aqui é a praça que nós estamos. A pracinha. Pracinha, ó. Aqui tá escuro, vocês não vão ver porque tá escuro mesmo. Então, e a luz já acabou agora de apagar. Aí, agora eu tô no balanço aqui também. Ó, que lixo, velho. Olha ele aí, ó. Olha aí, ó. Quer dizer, João. Oh!